tempo que a luna faz. Porque a luz acende, cadê a estrela cadente? Porque a gente perde o dente, será que existe doente? Dá pra andar de trás pra frente, abacaxi não tem semente. Tudo que a tempo que a luna faz. Esse é o som da luna. Luna, luna. Nem tudo nasce da semente? Com casca e cabe dois buraquinhos na horta
em casca, uma delas tem que virar bananeira. Certeza, Cláudio. Vai dar certo. Cresceu e as bananas nada. E esperamos uma semana inteira. Se é assim, como é que ela nasce sem semente? Nós temos que descobrir. Já sei. Vamos fazer de conta que a gente era uma banana e entrar numa bananeira pra perguntar. E vamos entrar nessa aqui, ó. Bananas! Olá! Olá, trio de bananinhas! Oi! Tudo bem com vocês? Tudo! A gente veio saber como a gente planta uma banana. Não achamos a semente. Acorda, banana! Acorda, bananinha! Acorda, bananão! Vamos, bananas! Acordem! Acordem! Uma bananeira vira outra bananeira, e a outra bananeira vira outra bananeira. Vocês acham que a gente é árvore, mas a gente não é. Somos folhas, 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 folhas. A gente não nasce da semente. Nascemos de um caule que fica aqui embaixo. E é por causa desse caule que a bananeira vira. Uma bananeira vira outra bananeira, e a outra bananeira vira outra bananeira. Quer vir comigo? Maravilha, a gente quer! Ai, tô com medo do... Tá tão escuro! Calma, tá tudo bem! Vai ser divertido! Dona Banana, com licença, mas... O que a gente tá fazendo aqui? Viemos visitar o Rizoma! Quem? Diz a dona, Júpiter. Ele deve ser legal. Ela disse Rizoma. Que nome estranho, né? Rizoma! Seu Rizoma, temos visitas. Olá, banana. Oi, bananinhas. Eu sou a Luna. Oi, Luna. Seu Rizoma, a gente quer plantar uma bananeira. Como é que faz? Eu sou meio que mago. Mesmo sem sementes, eu me propago. Para uma bananeira virar outra bananeira, é só pegar um pedaço de mim e plantar. O Rizadona é magricelo. Isso é incrível! Pode pegar um pedaço de mim e essa bananeira você terá. Querem se servir? Não, obrigado, seu Rizadona. A gente já almoçou. Uma bananeira vira outra bananeira, e a outra bananeira vira outra bananeira. Uma bananeira vira outra bananeira, e a outra bananeira vira outra bananeira. Então, as bananas nascem desse caule raiz chamado cresce e vira uma bananeira. Alice! Oi, Luna. Demorei muito? Não, você chegou na hora perfeita. Você gosta de banana? Eu adoro banana. Então, vem comigo. Tenho uma coisa muito legal pra contar pra você. Alice, você sabe como nascem as bananeiras? Da semente. Calma, Júpiter. Ainda não era pra você se apresentar.
Tio, vamos cantar e explicar tudinho pra eles. Vocês acham que a gente é árvore, mas a gente não é. Somos folhas, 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 folhas. A gente não nasce da semente. Uma bananeira vira outra bananeira, e a outra bananeira vira outra bananeira. Ei, e o coco? Ele também não tem semente. Nem o morango. E a batata? A batata tem semente? Será que elas são como as bananeiras? Ai, são tantas perguntas! Preciso de uma batata. Vejam os outros vídeos do nosso canal. O Som da Luna, no Discovery Kids. Esse é o Som da Luna. Luna, Luna. Esse é o Som da Luna. Tudo que a pergunta Luna faz. Por que a luz acende? Cadê a estrela cadente? Porque a gente perde dente. Será que existe doente? Dá pra andar de trás pra frente. Abacaxi não tem semente. Tudo que a pergunta Luna faz. Esse é o Som da Luna.